positive attitude changes everything. Uma atitude positiva muda qualquer coisa. Good morning, bom dia. Com essa frase, a gente inicia a aula de hoje, certo? Então, com uma atitude positiva, a gente pode mudar qualquer coisa. Então, nunca pense assim para baixo, que não vai conseguir, que não vai dar certo, que não vai se sair de uma situação ruim ou complicada. Positivismo, certo? E assim como na nossa aula passada, conto com vocês lá com o nosso caderno de atividades de língua inglesa, ok? Então, pega lá o caderno de língua inglesa e vamos lá! Começando aí uma estrutura do presente perfeito continuado. Estão aqui os pronomes I, you, he, she, it, we, you, they. Percebam que somente a terceira pessoa do singular, ele, ela ou uma coisa, aceita o verbo has ou então hasn't, que nesse caso será um auxiliar. Então a estrutura do presente perfeito continuado começa assim: sujeito mais auxiliar. Na afirmativa, have ou has. Na negativa, haven't. Continuando a estrutura: sujeito, auxiliar, verbo to be no particípio, que seria been, ok? Sujeito, auxiliar, been. Finalizando a estrutura: afirmativa, sujeito, mais auxiliar have ou has, mais o been, mais o próximo verbo no gerúndio, ou seja, terminando com ing. Verbos no gerúndio em português terminam em ndo. Negativa: sujeito, haven't ou hasn't, mais o been, mais o ing. Ok? Finalizando aqui, interrogativa: inicia com auxiliar, have ou has, depois vem o sujeito, depois vem o been, depois vem o ing e, o que não pode faltar? Ponto de interrogação. Revendo isso tudo no nosso caderno de atividades, de página número 8, estrutura afirmativa, estrutura negativa, estrutura interrogativa, ok? Atividade de hoje, página número 11, vocês vão responder aí na página número 12, ok? Dá uma olhada no texto, lactose intolerance, intolerante à lactose, ok? Perguntando o que é ser intolerante à lactose, quais são os sintomas de pessoas que são assim. Lê o texto da página 11 e pula para 12. Exercício de número 9. O que é verdade sobre o texto? Dica: não é a letra A. Número 10. What is the primary purpose of expert? Qual que é a primeira intenção do texto? Dica: não é a letra A. Número 11. While na linha 24 pode ser invertido, reposicionado por? Dica: é a letra A. Ao duff. 12. In the expert, the use of can na linha 21 and may na linha 26 respectivamente indicam o que o can e o may indicam. Dica: não é a letra A. 13. Escolha a palavra que melhor completa a sentença a seguir. I have been cooking, I woke up. Dica: não é a letra A. Fechando a nossa aula de hoje, nas páginas 12 e 13, tem um textão aí para vocês, fazendo as questões 14 e 15. Dica: nem a 14, nem a 15 é a letra E, ok? 14 e 15, na página de número 14. E era isso. Não esquece de postar fotos das atividades aí no grupo, senão a nota de vocês acaba ficando mais feia que tomo com as mãos no bolso, ok?